Agora eu vou soltar o balão. É a pessoa que eu te dei? Yeah. Why you ever chose me has always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of the line with all the other not quite, with all the never get it right. But it turns out they're the ones you were looking for all this time. 'Cause I'm just a nobody trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. Oi, bebê. Filha, me sinto feliz, sim, por você fazer parte de nossa vida. Você é especial e creio, sim, que Deus tem um propósito para a sua vida. Eu, como seu pai, tenho o dever de dar conselhos que agregam algo de bom para a sua vida. Como fala o rei Salomão em Provérbios 13, 12. For whom the Lord loves, he corrects, even as father the son in whom he delighted. Ah, eu sei qual que é. É porque o Senhor ama assim como o pai que corrige seu filho, não é? Meu bebê, sou grata a Deus todos os dias pelo milagre da sua vida. Que apesar de todos os problemas do seu nascimento, você é perfeita, inteligente e linda. Quero que saibas que te amo mais que tudo nessa vida. E sempre serás a minha prioridade. Deus tem ouvido as minhas orações, tem te direcionado para o lado do bem. Vai chegar um momento da sua vida que você vai tomar suas próprias decisões. Quando chegar esta hora, lembre-se do que a mãe e o pai falaram. Siga em busca dos seus ideais e sonhos, sempre focada na palavra de Deus. Tenho certeza que Ele tem um grande propósito para a sua vida. Seja grata por tudo que já conquistastes até hoje. Momentos difíceis virão, com certeza, mas nunca perca sua essência e não desanime. E saiba que pode sempre contar comigo. Eu te amo para sempre. Que Deus te ilumine e enche o seu coração de alegria. Temos orgulho de você. E hoje em dia é algo raro entre pais e filhos. Te amo. Beijo. Agora que você começou a ler mais, eu posso finalmente escrever algo mais longo. Era pra tu ler, mas não sei. Brincadeira, eu só não podia perder a oportunidade mesmo. Aprendi contigo que a melhor forma de iniciar uma conversa é simplesmente conversando. E é justamente assim que eu começo essa carta. Sei que às vezes parece que eu gasto toda a minha criatividade fazendo as coisas pra mãe. Mas é só porque eu nunca sei o que fazer pra ti além do convencional. Pais são criaturas difíceis de compreender, realmente. Mas num mundo de pais tão distantes, obrigada por ser minha figura paterna mais fiel à realidade de Deus. Obrigada por ficar até tarde conversando comigo e obrigada por ter me dado os genes da sua sobrancelha. Desculpa. Se eu casar um dia, não quero que meu marido seja igual a você, porque és único. E porque provavelmente eu não aguentaria tanta animação, ainda em dose dupla. Quando eu abrir minha confeitaria, podes comer quantas tortas quiser e eu ainda vou te ensinar alemão um dia. Mas sabe qual é a melhor parte de tudo? Que até tu chegar na idade de levantar cedo pra varrer a rua, eu provavelmente não vou estar mais morando com vocês. Ou seja, não vais poder me acordar de madrugada. Nunca vou esquecer dos teus conselhos, do tipo, tudo fica melhor se tiver linguiça. E se eu puder, um dia te compro um Chevette.
sempre pode contar comigo para parceria de música. Mas alguém vai ter que cantar com a gente, né? Obrigada por tudo que tens feito por mim até hoje. Te amo. Miso, eu definitivamente não sei como começar uma carta, por isso ela vai ficar assim mesmo. Desculpa. Bem, não é nenhuma data especial, né? Mas estou aqui descrevendo mesmo assim. Eu poderia te falar sobre como você é a melhor mãe do mundo ou como és uma costureira e tanto, mas isso seria chover no molhado. É difícil escrever algo inovador para quem eu escrevo há quase 15 anos, e eu não sou exatamente a pessoa mais sentimental do mundo também. Descobri que mais vale algo feito de coração do que encantador aos olhos, até porque tu sempre vai gostar daquilo que eu fizer pra ti. Mesmo que a gente esteja distante em algum momento, e isso eventualmente vai acontecer, eu vou fazer questão de te incomodar pelo menos uma vez por dia, porque eu não posso viver sem você. Ou melhor, eu até posso, mas eu não quero. Ah, e obrigado por me ouvir minutos a fio falando de matemática, mesmo que você não tenha entendido nada. Porque simplesmente dar a luz não te faz mãe, mas sim amar. E obrigada por não só me amar, mas me ensinar parte do que é o amor. Obrigada por ser você. Irlibdi, Nicole. Lá se vão quase 26 anos entre namoro, noivado e casamento. Como o tempo passa? Tão rápido que estamos chegando a 22 anos só de casamento no mês que vem. Hoje em dia, a intolerância é tanta que as pessoas não têm e não querem mais este compromisso. Creio que Deus nos colocou na hora certa e no momento certo. Ao contrário da maioria, nossa história começou diferente. Acho que não foi o tão sonhado amor à primeira vista. A gente se conheceu, se gostou, se apaixonou e então começamos a entender o amor. Hoje, depois de 25 anos de convívio, podemos afirmar que é amor de verdade. Eu tenho certeza que fiz a escolha certa. As coisas nem sempre saem conforme nós queremos, pois somos falhos e imperfeitos. Aprendemos a conviver com os nossos defeitos, que são muitos. Entender que na vida dois nem tudo é mágico. Temos sim problemas, lutas, tristezas, vontade de desistir às vezes. Mas a maturidade nos faz sempre repensar e seguir em frente. Precisamos mudar alguma coisa? Claro que sim. Se vamos mudar algumas manias, tenho sempre pedido a Deus. Mas uma aliança é assim, um pouco de cada coisa. Alegrias, tristezas, carinhos, excursões, sonhos, paciência, paciência, paciência e amor. E o amor, e o mais importante de todos, é o amor. Beijos, te amo. Então, é um momento engraçado que a gente guarda, não importa quanto tempo passar. Aqui, amor, ó, tua jaquetinha. Conceda paciência para seguirmos na nossa caminhada. Que possamos ficar velhinhos juntos, dando bengalada um no outro. Você sabe o quanto te amo. Admiro a sua fidelidade comigo, o teu cuidado e proteção, tua parceria e companheirismo. És um pai exemplar e zeloso. E espero fazer parte da tua vida por muitos anos ainda. Te amo.